aqui quem fala é o Jack. Bom, galera, vamos começar com meu amigo, né? Gustavo aqui, o primeiro episódio de Kirby. Né? Primeiro episódio de Kirby. Bom, aqui eu sou esse rosa, né? Infelizmente sou esse rosa. E ele é esse branco, beleza? Infelizmente não deu pra ele falar porque eu estou dublando. Na próxima vez ele estava baixando o gravador no celular dele. E é bem melhor para gravar, beleza, galera? Na próxima vez ele vai estar gravando no celular dele, né? No celular dele. Que vai ser bem melhor a gravação. Aí vai ver eu falando e ele falando. Assim será melhor. Bom, começamos aqui, né? Eu e ele aqui. Com o primeiro episódio de Kirby. Então vamos nessa. Vai ser um episódio já explicando, né? Que acho que. Vamos zerar o game, galera. Vamos zerar o game. Vamos zerar o game. Não vou. Como eu vou viajar, vou embora, né? Acho que não vai muito longe essa série. Não, vai sim. Só se ele fizer. Ele, como eu tenho um ato nele, né? Ele fizer aqui o episódio, a próxima parte. E eu fizer lá, certo? Então vai ser. Cada vez vai ter uma parte. Beleza? Então vai dar sim. Acho que vai dar uns. Mas não vamos concluir juntos assim, né? Que a gente tá gravando aqui, né? Jogando aqui junto. Então vamos lá. Que é. Bom, eu não sei o que bichinho é esse. Parece uma goma de mascar, né? Que meu amigo fala, né? Goma de mascar. Mas provavelmente acho que não é. Bom, deu uma travada aqui, né, galera? Mas de boa. De boa, de boa. Vamos, vamos, vamos. Virei o Link do Zelda, cara. Ele virou um anjo. Olha lá. Tá lá em cima, né? É, Gustavo! Ei, Gustavo! Felizmente não dá pra ele falar porque estou dublando. Eu queria que estivesse falando, né? Ele. Então vamos aqui. Nossa, virei um anjo também, mano. Virei um anjo. Vamos que vamos. Vamos nessa. Vamos que vamos. E vamos nessa. Ele já pegou o mapa, né? Ele já pegou o mapa. Então vamos lá. Então vamos lá. Isso, certo. Ele vai estar gravando o celular dele, beleza, galera? Não no meu. Aí, a gente tem que derrotar esses dois mestres aqui no final. Bom, a gente tem que co coletar todos esses vidros. Isso daí vai ser uma grande aventura e bem demorada. Ele tá quebrando esse espelho. A gente tem que recuperar esse espelho inteiro. Todas as peças que foram espalhadas nos outros espelhos, a gente vai ter que recuperar eles. Beleza? Então, vamos lá, né? Pegar. Ali, a gente apareceu aqui. Nossa, tô parado. Bugou? Bugou? Não, não. Vamos lá. Já vamos para o primeiro nível, certo? Vamos aqui. Lembrando aqui. Bom, galera, já estamos com 71 inscritos, galera. Isso já tá. Já estamos indo bem. Especial. Vou fazer especial quando chegar a 100 inscritos. Beleza? Vou fazer especial. O especial vai ser o seguinte: vai ser desafios, certo? Vai ser uma série. Desafios. Vamos aqui sumindo, certo? Certo, conseguimos aqui. Nossa, mano. Pelo amor de Deus, não quero morrer. Não, não vou morrer. Certo, consegui. Nossa, ele já tá lá na frente, mano. Espera, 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 espera. Já tá lá na frente. Vamos lá. Aí. Ele foi ali por baixo. Olha ele. Espera aí, Gustavo. Espera aí, mano. Vamos, vamos. Pega. Ah, ele não pegou no baú, né? Então vou pegar. Então vou pegar, ele não pegou. Pegar essa vida. Agora estou com três vidas. Dei três vidas. Ele foi no espelho de baixo. Ah, vou aqui, né? Bom, galera, vai dar uma travadinha rapidinho aqui, né? Vai dar uma travada aqui. Deu uma travada bela aqui. Deu uma travada. Não queria que travasse mais, infelizmente. Mas no próximo episódio não irá travar mais, né? Porque ele vai gravar, o celular dele é bom, o celular dele é bom para gravar. A gente já tava gravando, galera, mas infelizmente deu memória insuficiente no celular dele. A gente tava gravando pelo Mobizen, certo? E deu memória suficiente. Bom, galera, vai dar um outro bug do Cacildas. Não, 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 não queria. Mas infelizmente o bugou. Vai, sai, sai. Bugou, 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 bugou o game. Bugou. Não. Não, deu, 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 deu,
Vai logo, sai! Vai logo, bugou. Sai do bug, sai do bug. Aí. O game tinha travado, sinceramente, galera. O game travou, né? Não queria que tinha travasse. Mas isso vai acabar. Isso vai acabar. Isso vai acabar. Vai acabar, vai acabar, vai acabar, vai acabar, vai acabar. Então vamos. Peguei, certo. Recuperei toda a minha vida no máximo. Aquele. Vamos aqui. Peguei, engoli, certo. Ali. Opa. Galera, vai dar outro bug do Cacildas. O game vai travar. Na verdade, não é o gravador, né? O game às vezes trava com o gravador. Mas infelizmente travou novamente. Eu tô ficando chateado. Ah, mas esse daqui é bem rápido do que o outro, né? Rapidinho, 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 rapidinho. Vai logo, vai logo, vai logo, vai logo, vai logo, vai logo. Aê, aê, vamos. Bom, galera, vamos ficar por aqui, né? Esse foi o primeiro episódio de Kirby, certo? A gente terá outros episódios. Vai ser muito massa essa série. Além de Super Mario e Zelda. Zelda vai ser sexta-feira agora. Zelda vai ser sexta, vai ser sexta. Vai ter que ser sexta, né? E. Nossa, travou de novo, mano. Aff, mano. O game. Um negócio pra travar, né? Então, vamos aqui. Então, vamos parar lá em cima. Vamos parar lá em cima. Opa. Epa. Opa. Nossa, tirou na gente. Mas a gente não cai. Então, espero que tenha gostado, galera. Isso tudo aqui. Meu Twitter tá aí na descrição. E meu Instagram também. Obrigado por ter assistido. Opa. E. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.